Olá a todos, mais um vídeo aqui. Galera, como eu já toquei nesse assunto há um tempo atrás, né? Acabou de chegar aqui no UFC, o evento de Daniel Cormier, né? Lendas do UFC, né? Já tá disponível aí pra galera que quiser jogar. Então assim, galera, sobre os pontos do UFC, né? Aqui em cima, eu tô com 961, né? E o passe para jogar o evento do Daniel Cormier custa 1.000 pontos do UFC. Então eu tô bem pertinho, né? Fazendo algumas missões aí diárias, eu já consigo aí estar jogando o evento. Por que é que eu não vou jogar agora? Primeiramente, erros de conexão, né? Esse jogo não tá pegando na minha internet. Para poder jogar esse jogo, eu tenho que ir para a internet de alguém, né? Pegou em todas as internet que eu testei lá fora, só não pegou na minha. Não sei por que isso está acontecendo. Então assim, no momento eu não vou jogar agora esse evento, né? Até porque primeiro eu tenho que juntar o restante dos pontos, né? Faltando pouco aí para chegar em 1.000. E também por conta do erro de conexão, né? Eu tenho que sair de casa para poder jogar. Vamos aqui mostrar aqui o passe, né? Para vocês aí estar vendo, né? Para poder jogar o evento do Daniel Cormier. Vamos clicar aqui. Eu acho que vai dar algum erro de conexão agora. Deu. Então, continuando, né, galera? É assim, eu tô em casa, né? Eu tô usando a minha internet, então esse jogo fica assim, desse jeito. Ao comprar o passe de batalha, a gente já ganha um Daniel Cormier 3 estrelas, né? Ele é um lutador de wrestler, né, aqui no jogo, né? Obviamente, né, que o Daniel Cormier também é wrestler. Vamos lá. Aqui está, né, o Daniel Cormier de 3 estrelas, né, o passe, alguns itens de posição, né, genérico e um item de posição de wrestler e a logotipo do Daniel Cormier, né, de Lendas do UFC. Indo para o evento, Lendas do UFC, se não der algum erro de conexão agora, né, temos aqui as lutas, né, do Daniel Cormier, as melhores, uma das melhores que ele já fez, né, em toda a carreira dele, né? Contra o Stipe Miocic aqui, né? Contra o Derrick Lewis, contra Anthony Johnson. UFC 200, cara, eu não lembro. Aqui foi a primeira luta dele contra Anthony Johnson. Aqui foi contra Dan Henderson, se eu não me engano. Ou não, né? Não lembro. UFC 173. Eu não lembro aqui quem foi que o Daniel Cormier enfrentou. Não sei se foi Dan Henderson, não sei. Enfim, galera, essas aqui são algumas lutas, né, que a gente pode estar jogando aí. Aí vamos a recompensas aqui. Temos um Daniel Cormier 4 estrelas, né? Como vocês podem ver aqui. Temos aqui a pose, uma das poses de vitória dele que a gente ganha. Temos aqui a logotipo dele, né? Com os dois cinturões, meio pesado e pesado. E alguns itens de posição aqui. E aqui em cima, ó, quando a gente clica no nomezinho azul dele, Daniel Cormier, a gente vê aqui, galera, algumas etapas aqui do evento que a gente pode estar concluindo. E no final, quando a gente completar tudo, né? Tudo em 100%, a gente pode estar ganhando essa pose aqui do Daniel Cormier, incrível, né? Com os dois cinturões dele. Então assim, galera, os meus lutadores peso pesado agora não estão fortes, né? Eu não upei os meus lutadores peso pesado, né? Vou colocar aqui para vocês verem. Aí eu vou demorar um pouco. Vou botar 4 estrelas e vou botar a categoria aqui peso pesado. Aqui estão, né? Os meus lutadores peso pesado. O mais forte é o Alexei Oleinik, né? Que eu upei bastante ele. O Taito Iwasa, Stipe Miocic, Misha Cirkunov, Derrick Lewis, Volkan Ozdemir e Alexander Gustafsson. Então assim, se todos eles aqui estivessem com a mesma força do Alexei Oleinik, né, eu já estaria me preparando aí para começar a jogar o evento, né? Só é juntar um pouquinho aqui os pontos do UFC. Só é, para mim só tá faltando 30. Ou melhor, 40 para começar a jogar o evento. Então os meus lutadores ainda estão fracos, né?
Aí eu vou ter que relar um pouco para poder upar eles. Mais um erro de conexão, né? Enfim, galera, esse vídeo foi só para mostrar aqui, né, o evento do Daniel Cormier, o lendo do UFC, né? Eu já tinha falado isso aqui, né? Se preparem, juntem pontos do UFC. Então eu espero bastante que vocês joguem aí o evento, né? E me falem aí nos comentários como é que tá indo. Então é isso, galera. Esse foi mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreva no canal, deixe seu like para fortalecer e até a próxima.